Isso aí, pessoal. Bonde italiano, bonde café, neste domingo, 20 de setembro de 2015. Olha só. O bonde. Esse aqui é o bonde italiano que veio da cidade de Turim, na Itália. E temos ali a apresentação do corneteiro na casa do trem bélico. E aí os passageiros do bonde que param aqui podem ver um pouquinho da história de Santos. Você sabe que esse bonde também ele serve um cafezinho, né? No meio do trajeto. Como a gente já viu em vídeos anteriores, você pode pesquisar. Esse bonde aqui é um bonde original de Turim, na Itália, né? E aí, ele segue o seu percurso. Vamos lá falar com o corneteiro? Bom, aqui eu vou mostrar para vocês a casa do trem bélico. A casa do trem bélico, trem não tem nada a ver com ferrovia neste caso. Tem a ver com um depósito, vamos dizer assim, uma coleção de armas, de armamentos, exatamente, a munição da Vila de Santos. Estamos aqui com o corneteiro. Bom dia! Sejam bem-vindos à Casa do Trem Bélico, a casa mais antiga do governo de Santos. É um prazer recebê-los. Eu sou o Zé Corneteiro, sou na verdade o monitor para podermos fazer com que as crianças que estão dentro de nós, elas aflorem e com isso nós vamos nos integrar. Sejam bem-vindos todos e todas. Por favor, venham. Obrigado. Vamos conhecer então a Casa do Trem Bélico. O Trem Bélico, por causa de armas, né? Não. A Casa do Trem Bélico, na realidade, é uma palavra que veio com os descobridores. Sim. E essa palavra não faz parte do idioma português. Na realidade, essa palavra vem do idioma francês, que quer dizer, em francês, a palavra trem quer dizer um local onde se guardam diversos materiais. Ah, sendo assim, sim, construiu-se esta casa, cuja proposta desta casa era guardar armas e munições para suprir todos os fortes que nós tínhamos na nossa região. Então, sendo assim, na sua construção, ou desde a sua construção, chamou-se Casa do Trem Bélico. Então, casa que guardava diversos materiais bélicos. E com isso, a história fica preservada quase 500 anos, porque esta casa, ela tem a história toda construída através da sua caminhada da história. Quantos personagens da história aqui pisaram? Exatamente. A gente então, todos eles que estão nos nossos livros de história, aqui pisaram por alguma maneira, aqui havia interesses e por isso que esse solo é solo sagrado. Será que Dom Pedro I pisou aqui? Com certeza, no dia 5 de setembro de 1822, portanto, 2 dias antes da proclamação da independência, às 4 horas da tarde, ele vem junto com a sua comitiva e mais os dragões da independência e pisam neste solo, solo pátrio, solo da história. A própria robustez do solo já dá uma indicação de que estamos preservando desde a sua construção, cujo nome nunca mudou. Esta é a única casa que tem o nome de Casa do Trem Bélico. Nós temos 2 pavimentos, esse que estamos fazendo uso, e nós podemos dar um pulinho lá no próximo, no andar superior, que com isso vocês terão uma ideia mais próxima do que a casa tem de história preservada. É interessante que aqui temos mostrando os vários fortes aqui da região, né? Sim, na realidade isso aqui é um projeto que chama-se Circuito dos Fortes via Hidrovia, e aqui nós monitoramos as pessoas que chegam explicando qual é a preservação e quais são os fortes que temos na nossa região. Desde a
cidade de Bertioga. É o Forte São João. Isso, Forte São, São Luís. Aqui é o Forte São Luís, de um lado direito, do lado esquerdo. Forte São João do lado esquerdo e o Forte São Luís, São Luís do lado direito. Ali é o Forte. Isso, porque o lado do Forte São Luís foi destruído pelos índios e invasores. Certo. E houve pouca condição de preservá-lo. Ali, né? Tem outros fortes ali, são o Forte da Barra Grande, a Fortaleza da Barra Grande, né? Isso, esse forte tem uma curiosidade muito interessante. Porque de todo o nosso litoral brasileiro, o único forte que foi construído por espanhóis, isso em 1640, quando a Espanha, na sua hereditariedade da realeza, certo, ele vem a ser comandado por espanhóis. É. E nesse os espanhóis colocam a sua tecnologia diferente da tecnologia lusitana, a tecnologia bélica da época. Nós temos uma maquete neste lado, aqui vocês vão ver uma... Inclusive nossa... eu já estive nesse forte lá. Já estive, então, muito bacana. Do outro município chamado Guarujá, uhum, que é possível chegar nele pela Ponta da Praia aqui em Santos. Pela barquinha. Uma barquinha de 3,50, não é? E este outro, ele fica no canal do estuário, fica chamado bem... Forte de Itapema. Relativamente perto daqui, né? Só atravessar. É possível ser visto. Mas não dá para visitar, né? Não, ele tem mediante uma autorização, uhum, é possível. Não está muito bem preservado, uhum, mas de qualquer maneira a história faz parte. É. Olha, não vamos contar toda a história aqui, senão as pessoas... Não, eu quero não, que as pessoas chega, venham visitar. Proibido de falar. Não, eu acho interessante que vocês reparem que o Zé Corneteiro tem um amplo conhecimento da história daqui de Santos. Então eu acho que vale a pena você vir conhecer. Agora, as armas em si, né? Na Porque verdade, é bélico. Tem alguma coisa ainda de bélico aqui ou não? Sim, temos lá em cima, no primeiro pavimento. Então vamos subir aqui rapidinho. Vamos. É pela escada caracol? Sim. Olha, já é uma aventura subir uma escada caracol, hein? Então vamos subir. Cuidado aquele que está observando o vídeo para não ficar tonto. Isso, fiquem tranquilos. Estamos fazendo. Se você assistiu o vídeo, sinal que nós sobrevivemos à escada caracol. Estamos fazendo acesso ao primeiro pavimento e único desta casa. Uhum. Onde? Já existia na época de Dom Pedro? Sim, estava nessa escada caracol. Essa caracol. Não havia essa escada, havia um sistema de cordas, né? E aqui temos umas armas, uma arma assim, só para a gente, além de... Sim. Tem várias armas históricas, assim, para rapidamente. Rapidamente nós temos uma arma curiosíssima aqui para você, espectador. Nós vamos ter. Esse foi a arma que foi o último tiro da Guerra do Paraguai. Olha só. É, esta arma, ela tem uma história muito complexa que não dá tempo para nós falar. Uhum. E tem uma outra que é aquela que matou o Abraham Lincoln, presidente dos Estados Unidos. Que é uma réplica, né, dessa arma. Na verdade, é uma cópia, mas feita com meticulosamente, na origem igual àquela que está exposta no Museu da História Americana lá em Washington. Olha, eu acho que interessante, além dessa parte das armas, que é bem, até tem um público que gosta muito desse tipo de coisa, de armas, de armamentos, conhecer armas históricas, tem o fato de a gente estar pisando num solo histórico, como ele falou, o Zé Corneteiro, preservado. 80% desse solo é original. E Dom Pedro I, José Bonifácio, com certeza, Andrada, irmãos Andradas todos. Dom Pedro II. Dom Pedro II. Princesa Leopoldina. Olha só. O próprio Saturnino de Brito. E tantos e tantas personalidades que aqui fizeram com que a história de Santos, ela seja o berço da história do Brasil. Ok. Aonde que fica? A gente sabe que é no centro de Santos, o bonde passa em frente. Nós estamos situados próximo ao estuário do Porto de Santos. É, tanto é que ali a gente vê. Nós podemos ter uma visão através dessa sua mágica presença. Certo. Nós estamos aqui de frente ao estuário, não é? E nesta casa, que é na realidade a construção que inicia a cidade e talvez o próprio Brasil por aqui, uhum, está ali o estuário e a partir disso... Uma parte antiga do Porto de Santos, isso, né? Isso, aqui vieram os bandeirantes e tantos outros.
Olha, é interessante que aqui, notem que aqui tem uma rampa, então aqui é acessibilidade, acessibilidade total. Para que vocês possam ter a Exatamente. Certeza de que aquele que tem dificuldade de mobilidade... É, porque a risca da caracol tenha. Foi uma brincadeira, mas quem não pudesse aventurar, Perfeito. Nós temos aqui a rampa e a gente tem uma visão da casa num todo. É da própria construção, podem ver que existem três... fileiras de telhas. Ah, interessante. Era uma característica da época, não é, para poder evitar que infiltrasse água. Podem ver que eu, como disse anteriormente, 80% dela, a sua original construção, eram feitas de pedra, óleo de baleia, que é sambaqui. É, sambaquis, né? Olha, é muito interessante. Vale a pena o santista ou as pessoas, e lógico, as pessoas que gostam de história. Uma intimação amigável para que aqui possamos junto fazer viver um pouco da história, ou pelo menos a história que não está muito contada nos livros. É, e olha, tem bastante coisa aqui que a pessoa acaba aprendendo história só pelo fato de ver os cartazes, ver aqui, olha, esse detalhe aqui. É o período da história da Revolução no Estado de São Paulo, chamado Revolução Constitucionalista, de 1932. Uhum. E esses objetos foram doados por familiares e pessoas que lá foram vitimados, ou que a história assim, eles contaram e tiveram presentes, não é? Olha, o interessante é que aqui não é um lugar longe das outras atrações que temos. Por exemplo, se você está no Museu do Café, vem até aqui, você está no bonde. Inclusive, o bonde para e as pessoas podem vir aqui. Pode ver e depois volta a subir no bonde, de volta. No porque o próprio bonde, bilhete... A cada 25 minutos, o bonde passa então, e leva as pessoas para o lugar. Ou seja, não é só ir lá no Museu do Café, tomar um cafezinho, ou lá no Museu Pelé, ou só no, na Praça Mauá. Não. Venha para cá também, porque eu acho que é importante a gente estar presente para preservar este prédio histórico. Que hoje, ainda bem que nós temos esse espírito de preservação, né? Porque estamos ainda resgatando, que ainda estamos muito orgulhosos de mantermos esta casa aberta para aqueles que possam vir, serão muito e muito bem recebidos. Ok. Olha, muito obrigado, Zé Corneteiro. Eu muito agradeço obrigado pela sua atenção. Presença, espero vocês todos aqui. Eu costumo autografá-lo, mas entenda bem, o Zé Corneteiro cobra sempre a presença através de um cumprimento, de uma saudação militar que a gente faz. Muito obrigado, sejam bem-vindos. Obrigado, um abraço. É isso aí, pessoal. Valeu hoje aqui na Casa do Trem Bélico de Santos, que eu acho que é importante a gente estar visitando, ainda mais um solo que tantas pessoas que fazem parte da nossa história, da história do Brasil, já pisaram aqui, né? Dom Pedro I, Dom Pedro II, Imperatriz Leopoldina, os irmãos Andradas, enfim, e tantos outros, Saturnino de Brito, né? Que foi quem fez o saneamento básico de Santos, e tantas outras pessoas importantes, e você também é importante. Valeu? É isso aí, pessoal, um grande abraço e até a próxima.